Hit thou ass up and I'm back. Mais rápido! Calma lá. Caçador de aventuras? Bem-vindo ao lar do burgomestre Dauric, do honrado clã Brokivar. Saudações. Gostaria de falar com o burgomestre. Entre. O burgomestre ainda está falando com seu oráculo, mas devem terminar em breve. Só tem uma coisa. Cuidado com onde pisa. Como assim? O burgomestre não gosta muito de luz. É fácil tropeçar. Aquele bacalhau estava ruim. Caçador de aventuras? Algo que eu sempre me perguntei é o que vocês... Estaremos prontos em um instante. E quando uma serpente marinha gigante apareceu e devorou meu braço, os deuses disseram, um sacrifício é necessário. Para mim é sobre você derrotar uma serpente, burgomestre. Não. Eles exigem um sacrifício. Tenho certeza. Está na hora. Devemos esperar por um sinal mais claro. Pelo menos até o seu próximo sonho. Não preciso de mais sinais. Estou procurando Ceres. Ouvi dizer que ela esteve aqui. A filha de Ankrait? Sim, ela esteve aqui. Onde ela está agora? O quê? Ceres. Onde está a Ceres? Não sei. Não sei. Chega de perguntas. Disse algo errado? Você precisa perdoar o burgomestre. Ele não tem se sentido bem recentemente. Ele está doente? Ele não parecia muito bem durante o banquete de Krak, mas... Perdoe-me, mas devo ir até ele. Onde está Ceres? Tenho que encontrá-la. Não sei. Pergunte por aí. Ótimo. Lembra quando aquela tempestade nos pegou na Baía de Ouro? Sim, como se fosse ontem. Ontem à noite foi... Já passaram mel no seu rabo, herói? Chama isso de andar? As criaturas conseguiram conter a nossa arma, mas a peste ainda está nos vendo. É estranho. Procurando por diversão? Quer uma bebida? Que tipo de diversão você tem em mente? O quê? Ora, cerveja, hidromel e destilados. O que espera em uma taverna? Pular corda? Não sei de onde você é, mas posso ver que é de longe.
Me mostre o que tem no estoque. Cuide-se. Servimos a ela, que é virgem, mãe e anciã. Seu machado não se quebre. Deve ter algum assunto a tratar. Desculpe interromper. Precisa de algo? Bem, vamos beber algo e conversar. Obrigado, mas estou com pouco tempo. Estou procurando por uma garota. Ela se chama Ceres. A filha de Kraken Krait? Ela esteve aqui, mas não a vejo há um tempo. Oi, disse. Deve ser um herói como esse. Saudações. Ha, quase ninguém há meses. Daí um dia, hóspedes de bem longe começaram a aparecer como chuva na primavera. Você está cansado, viajante? Com fome? Estou procurando por Ceres, a filha do burgomestre Ankrite. Ah, você quase a encontra. A guria esteve aqui há pouco. Sabe para onde ela possa ter ido? Ela se interessou pelo nosso burgomestre. Perguntou sobre a infância dele. Então contei a ela sobre Bergtora e Eirik. Quem são Bergtora e Eirik? Há anos, Eirik era próximo do burgomestre antigo. Foi o burgomestre que o ajudou a conquistar a mão de Bergtora. Eles vivem no limite leste da vila. Cuide-se. Saúde para você e saúde para Ceres quando a vir. Esse sim é mágico. Não é como o meu Esven, que não serve para nada. Ah, se apenas o meu Esven pudesse ser um herói como esse. Estou de olho em você. Você não respeita os nossos costumes, não. Nem você, nem aquela bruxa da Jennifer. Casado com o homem do continente. Se fosse o filho de Bran no trono, nenhum cão negro ousaria botar os pés em Skerry. Saudações. Estou procurando por alguém. É um cara de sorte, então. Estou comprometida, na verdade, mas a vila está cheia de belas garotas.
Você disse garotas encantadoras? Onde? Talvez uma esteja disposta a me mostrar a ilha. Ora, tem a Veia, linda, a filha do toneleiro. Porém, ela tem dentes que parecem anzóis. Agora a Débora. Essa é uma boa guria, dentes certinhos. Mas tem uma coisa debaixo do olho direito dela. A Maia tem um rosto adorável. Se não fosse por aquele osso podre no pé direito... Ah, que loucura! Agora que eu pensei bem, nenhuma das gurias é realmente tão atraente. Estou procurando por Ceres. A magrelinha? Ela tem olhos enormes e lindos, é verdade. E é de uma casa honrada, mas a guria é um pau de virar tripa. Eu não sei onde ela está. E o seu pai... Ah, diga ao velho craque para se acalmar. Nenhuma guria de Skellig pode morrer nas suas ilhas. Está bem, ela esteve aqui há poucas horas. Foi encontrar com meu marido, Eirik. Ela disse que precisavam conversar. Deve estar na praia do outro lado da ilha. Obrigado. Cuide-se. Boa sorte na busca. Opa, opa, carpeado. Mais rápido. Mais devagar. Que tal essa prata? Muire de Ebler da porra! Aparecem os montes ao redor de pilhas de lixo! Mas demos uma lição nele. Nós? Eu lembro de você sentado naquela pedra, gritando por socorro. Ah, mas se não fosse o meu aviso, você seria Istvan de Arenque agora. E se não fosse por mim, você teria ficado sentado naquela pedra até morrer e apodrecer. Pelo amor de Freya, está bem. Como você quiser. Você me salvou. Agora o quê? Preciso marchar pelo país louvando os seus feitos? Não. Só me diga onde encontro a Ceres. Deve ser louco. Você me ajudou com os demônios do mar, mas isso não quer dizer que vou fofocar sobre a filha de Ancrite. Onde está a Ceres? Diga-me. Ela perguntou pelo burgomestre e a sua família. Foi para a casa antiga de Udauric, mais além, depois da colina. Obrigado. Passar bem. Acabo de voltar da pescaria. Devagar agora.
Corra, carpeado! Vai com calma. Mais rápido. As melhores espadas não valem merda nenhuma. Opa! Pegadas recentes. Poderia ter sido Ceres. Ceres. Desmaiou. Tenho que tirá-la daqui. Onde estou? A minha cabeça. A dor é horrível. Algo pesado a acertou. Geralt, por que você está aqui? Vim procurar por você. Krak está preocupado. Vou te levar para casa. Eu não vou até ajudar o Dauric. A espada! Onde está a espada? Tenho que voltar. Você não vai a lugar nenhum. Eu carreguei você de lá há pouco tempo, quase morta. Eu tenho que... Você tem que me dizer o que está havendo. Por que você entraria lá? Eu queria ajudar o Dauric. Claro, ele estava estranho, mas não vejo como seu passeio por uma casa assombrada possa o ajudar. Teria ajudado se eu tivesse encontrado a espada. Então, qual é a dessa espada? É Brokvar, a espada ancestral do clã de Uldauric. Eu preciso dela para quebrar a maldição que prende o Dauric. Uma maldição? Longa história. Anos atrás, o Dauric e seu irmão mais novo brigaram pela espada. O costume é que a espada do clã vá para o primeiro filho, o Dauric. Porém, o seu pai a deu ao seu irmão caçula, Aki. Opa, um insulto severo nestas terras. Sério o suficiente para que o Dauric quebrasse a lei sagrada de Skellig. Ele questionou abertamente a decisão do pai. Imagino que o velho burgomestre não deixou passar. Eles acorrentaram o Dauric a uma estaca até a cintura dentro d'água. Passou 3 dias assim. Quando o castigo terminou, ele e Aki foram pescar. Tenho a impressão de que essa pescaria não terminou bem. A sua impressão está certa. Houve um acidente. Uma tempestade começou e Aki caiu do barco. O Dauric estava com as mãos ocupadas com as velas. Não ouviu o irmão até que fosse tarde. Não ouviu ou não quis ouvir? Alguns habitantes têm a mesma dúvida, mas ninguém a mencionaria em voz alta. O que você acha? O Dauric matou Aki? Não quero me precipitar, mas acho que seja lá o que aconteceu naquele dia. Bem, está afetando o Dauric agora e de forma poderosa. E poderia ter algo a ver com aquela espada. O que você planeja fazer com a espada? Achei que o fantasma de Aki iria querê-la de volta. O fantasma é do irmão? Desde que me lembro,
As pessoas dizem que o Dauric é o escolhido, aquele com quem os deuses falam. Eu já acreditei nisso, mas agora, considerando algumas coisas, acho que ele é assombrado. E é seu irmão morto que o está assombrando. Está conseguindo sua vingança. Por que o Dauric deixou ele morrer? Eu falei com Riot. Ele jura que o Dauric não começou a ouvir vozes até depois da morte de Aki. E eu não acho que Riot está enganado. Ele conhecia aqueles meninos desde o berço. Eu acho que devemos entregar Brukhvar para Aki. Aí ele vai deixar o Dauric em paz. Não é uma má ideia, se estivermos lidando com o fantasma. Mas algo não está cheirando bem. O que é isso? Aki morreu afogado no mar, você que disse. Porém, o fantasma assombra essa casa. Os dois moravam lá. Quem sabe seja por isso. Obrigada pela sua ajuda, Geralt. Mas eu preciso pegar a espada. Fora de questão. Eu pego. Sério? Obrigada. Então vou falar com o Dauric. Não. Você está fraca. Pode desmaiar novamente no caminho. Espere aqui. Iremos juntos. Sobre o que é isso?
Então, encontrou a espada? Encontrei. Vamos. Depois de você. Você e meu pai, vocês já foram amigos, certo? Espero que ainda sejamos. Mas, bem, eu soube que vocês brigaram por alguma coisa ou alguém. Tá falando daquela história com a Jennifer? Isso foi muito tempo atrás. Na verdade, isso foi antes de Crack conhecer a mulher que seria sua mãe. Mas você e Jennifer já se conheciam? É, as coisas nunca foram claras com o Jim. O que há nela? O que te atrai? Sei lá. Talvez seja porque eu nunca escolhi conforto e facilidade. A calma e tranquilidade. De olho em você. Servimos a ela, que é virgem, mãe e anciã. O que é que você quer? O que é que você quer? Servimos a ela, que é virgem, mãe e anciã. Poderia diferenciar uma luta de um salmão? Esse sim é mágico. Não é como o meu Esben, que não serve pra nada. Cadê a Jennifer? Não sei. Por que pergunta? Eu só imagino porque ela deixou você vir até aqui sozinha. O que quer dizer com deixou? Nada. Nadinha. Só tinha a impressão de que ela não gosta de te ter fora do alcance dela. Veja, lá estão. Está horrivelmente claro aqui. Os olhos ardem. O ar fresco lhe fará bem. Os deuses não ficarão contentes. Burgomestre, são nossos convidados, lembra? O que aconteceu com a sua mão? A sacrifiquei aos deuses. Perdoe-o, burgomestre. Geralt tem muito a aprender sobre os nossos costumes. Somos próximos dos deuses em Skellig. Quanto mais próximos, maiores as oferendas que fazemos. Cremos que a melhor coisa que se pode oferecer é a sua dor, seu sofrimento, sacrifício puro. Ouvir os deuses é uma dádiva, não um sacrifício. Essas vozes que você ouve. Os deuses, as vozes dos deuses. Não são os deuses. Segure sua língua, forasteiro. Está em Skellig, nossa terra. E nós reverenciamos os deuses aqui. Se não fosse um convidado do Zancrait. Burgomestre, o bruxo certamente não quis ofender. Vamos ouvir o que ele tem a dizer. É mais provável que isso seja relacionado ao seu falecido irmão. Eu contei a Geralt sobre Aki. Concluímos que... Que os deuses estão furiosos contigo, mas ele é o motivo. É por isso que tem que pedir desculpas a Aki. Eu não queria. Aki caiu na água. Os deuses ficarão furiosos. Deixa eu te ajudar. E eu prometo fazer tudo o que posso para evitar irritar os deuses. Ouça o bruxo, burgomestre. Acerte-se com Aki e você certamente aprazerá os deuses. O que você quer que eu faça?
Lembra onde Aki caiu na água? Perto do extremo leste da ilha, na boca da baía. A corrente nos levou em direção à agulha de Ulula. É um local perigoso. Os redemoinhos engolem uns quantos marinheiros todos os anos. Precisamos ir até lá. O fantasma de Aki não vai descansar até que Brokiva seja devolvida aos seus restos. Não. Não, não, não. Os deuses ficarão furiosos. Eu posso sentir. Não tema, burgomestre. Os deuses o amam. E eles amavam Aki. É claro que eles desejam isto. Talvez eu possa navegar até lá. A espada deve ser devolvida. Isso é o que importa. Não importa pela mão de quem seja. O que eu devo procurar? Aki tinha algo que me ajudaria a reconhecê-lo? Algo que ele vestia que sobreviveria esse tempo todo no mar? Sim. O anel do nosso clã. Isso deve bastar. Estou indo. Agora. Matou um gigante sozinho. Deve ser aqui. Consigo deixar de pensar no que isso deu. Se é que deu em alguma coisa. Hora de visitar o Dauruk.
Estrangeiro, cuidado por onde anda. Conseguiria fazer esse sacrifício. Mas por quê? Por que você faz isso? O que é isto? O Dauric. As vozes ordenaram que arrancasse seu olho. O quê? Por que você o fez? Essa era a vontade dos deuses. Um sacrifício por Aki. O que os deuses queriam, exatamente. Você se lembra o que lhe disseram? Eles estavam furiosos. A voz disse: seu desgraçado, não ajudaste Aki e agora fracassaste ao não ir pedir o seu perdão. Arranca o teu olho, sofre e te arrepende do mal que causaste. Quando os deuses falaram com você? Logo depois que eu saí? Logo depois. Eu fiquei cansado, então deitei. Foi então que eles revelaram a sua vontade. Você sempre dorme quando falam com você? É sempre. O que você vê, então? Eles tentam levá-lo a algum local em especial? Ao meu antigo lar. Eles ordenam-me que acenda tochas e falam das sombras. Os deuses já mostraram a sua verdadeira forma ou eles são sempre uma sombra? Uma vez, respirei fundo, reuni minhas forças e no meu sonho fiz que a minha tocha brilhasse forte. Vi uma figura borrada sentada na sombra, então. Os deuses falam enquanto estão nas sombras, você diz. Por isso que não permite que haja luz aqui? Nos meus sonhos, às vezes vejo as suas formas, quando as tochas brilham. Ver os deuses é uma grande honra. Talvez com mais luz na sua casa você os visse quando está acordado também. Meros homens não são dignos. Eles não podem ver os seus rostos. Os deuses sempre exigem que ofereça a sua dor a eles? Apenas isso os agrada. Então eles pedem cada vez mais. Eu devolvi a espada, mas nada mudou. Não é o fantasma do irmão que o assombra e o tortura. O que há com ele? Podemos falar em particular. No quarto de hóspedes. Venha. Então? Sabe o que é? É um Rhin. Uma criatura que surgiu após a conjunção de esferas. Muito rara e perigosa. Se prende a homens que cometem atos terríveis. Se alimenta com dor por anos, aumentando a culpa na consciência. No fim, elas forçam as vítimas a se mutilarem. Soa desagradável. Alguma ideia de como derrotá-la? Há dois métodos que funcionam, teoricamente. Os bestiários dos bruxos dizem que você precisa passar a noite no covil da criatura, com o indivíduo afetado. Na casa mal-assombrada? É pouco confortável, mas aposto que já dormiu em lugares piores. Não tem nada a ver com dormir. Você tem que atraí-la. Ela tem que sair das sombras e se mostrar. Não há como feri-la de outra forma. E ela certamente vai dar o troco. Você viu o Dauric. Não vai ser uma luta fácil. Qual é esse outro método? Dizem que um Rhin pode ser enganado. Você tem que fingir fazer algo horrível. Então ele irá para cima de você como uma nova vítima. Quando se der conta de que foi enganado, será forçado a ir embora. Ótimo! Vamos tentar. Não conheço ninguém que tenha conseguido. Bem, talvez ninguém tenha pensado em uma farsa boa o suficiente. Eu sei que você tem dúvidas, mas deveríamos ao menos tentar dar um jeito de enganar a criatura. Pode não ser tão fácil quanto parece. Além do mais, nenhum dos dois métodos é perfeito. Como assim?
O Dauric pode não sobreviver uma noite inteira no covil da criatura. Você acha que o Rin tentaria matar o Dauric? Não, isso faria perder o hospedeiro. Mas o Dauric poderia simplesmente morrer. Ele está fraco e a casa trará memórias dolorosas. Já para o Rin, isso será uma oportunidade. Quanto mais dor ele causa a Udauric, mais forte ele fica. E mais perigoso ele será para você. E o outro método? O Rin é um demônio, e demônios são difíceis de enganar. Além do mais, o enganador não pode saber que é um truque. O quê? O Rin ataca quem tem uma consciência pesada, quem acredita ter cometido um ato terrível. Ele aumenta o arrependimento e se alimenta disso. Quer dizer que se o novo hospedeiro não sentir remorso de verdade, o Rin perceberá. Sim. Então, para que funcione, se algum de nós tiver uma ideia, não podemos contar ao outro. Exatamente. Ambos os métodos parecem arriscados, mas ainda acho que devemos tentar a medida. Não sei se estou convencido. Só não me diga que precisa perguntar a Jennifer sobre essas coisas também. Se falharmos em pensar em algo, podemos sempre tentar o método dos bruxos. O que há com você e a Jennifer? Você a mencionou várias vezes. Nada. Só percebi que você costuma ir por ela. Está dizendo que sou um pau-mandado? Não que você seja especialmente diferente. Isso parece acontecer com todos os homens. Seja um habitante de Skellig brigão, um cavaleiro corajoso ou um bruxo durão, todos terminam enrolados no dedinho de alguma mulher. Aham. Então, para provar que está errada, tenho que fazer o que você disser. Se o meu nome não for Jennifer, ninguém vai chamar você de pau-mandado por isso. E lembre-se, se não pensarmos em um bom truque, ainda podemos tentar o seu jeito. Está bem, vamos tentar enganar o Rin. Boa decisão. Casa Assombrada, o covil do Rin. O único lugar onde algo desse tipo poderia funcionar. Depois de você. Não há por que esperar. É bem firme. O artesão deve ser do continente. Velho berço. Deve ter pertencido a Udauric ou Aki. Geralt, venha! Acho que tenho uma ideia. Geralt! Pensou em algo? Sim. Tenho um plano. Um que deve funcionar. Posso saber dos detalhes? Você vai ter que me esperar aqui. Não vou demorar. Algo mais? Você mesmo disse que não pode saber dos detalhes. Então não, nada mais. Você vai ter que confiar em mim. Espero que saiba o que está fazendo. Eu também. Então, podemos começar? Estou pronto. Está bem. Voltarei em breve. Enquanto isso, acendo fogo no forno. Por ali! Ela está correndo para a velha casa. Peguem-na! Pegue-o. Precisa colocá-lo no forno. Confie em mim. Cuidado para não machucar a criança! Me dê o bebê! No forno! Arremesse-o no forno!
elas rápido! Vamos juntos! Ele não vai durar mais! O bruxo não cometeu nenhum crime. Você não encontrará nem desespero, nem culpa aqui. Apenas choque e alívio. Você deve partir. Acabou. Acabou? Nós enganamos o Rim. Ele pensou que eu tinha matado seu filho, abandonou você para me assombrar, se alimentar da minha consciência. Mas quando ele viu o bebê inteiro, ileso, ele teve que partir. Você está livre, burgomestre. Livre! O Rim se foi. As vozes que o torturavam também. Vamos sair daqui. O que está acontecendo? A minha cabeça está girando. Estou girando em uma tempestade. Geralt, você disse que tinha acabado. É só fadiga. Com o tempo, a mente dele voltará ao normal. O quê? O que farei agora? Você vai ficar bem. O importante é não se entregar à lástima. Sinto como se alguém tivesse arrancado algo de mim. É normal. O Rim era um parasita. Os laços entre parasitas e hospedeiros podem ser fortes. É por isso que se sente vazio agora. Dê uns dias ou até semanas e você ficará bem. Obrigado. Eu acho... Adeus. Vou com ele. Ele parece confuso. Boa ideia. E então, quais são os seus planos? Vou ficar aqui uns dias e garantir que ele esteja saudável. E você? Vai ficar em Spikhog? Ainda não sei. Tenho que pensar. Tenho certeza que Jennifer está ficando impaciente. Achei que já tínhamos discutido isso. Sim. Passar bem, bruxo. Ventos e mares favoráveis para você. Para você também. Até mais.
Anda! Já passaram mel no seu rabo, herói? Esse sim é mágico. Não é como o meu Esvan, que não serve pra nada. Você está pálido. Bebeu ontem à noite também? Você veio de longe. Do que se precisa? Ufa, fica onde você tá. O calor da fornalha é algo terrível. O que está vendendo? O que há de bom? Até logo. Até que Rio Marco gera uma pinhada de tem uma vassoura? Não uso pra bater em peixes, então é melhor tomar cuidado. Ela cicatriz. Quer olhando ver a minha? Saudações, estranho. O ar salgado dá uma baita sede, não dá? Não me importaria em dar uma olhada. Não. Passar bem. Randall, cuida do nosso planto. Você veio de longe. Quer dizer que não vai visitar a sua própria mãe? Poderia ter casado com o homem do continente.
errante! A longa busca de Geralt por Ciri levou a concluir que Uma, o homem mais feio vivo, vítima de uma maldição, era a chave para encontrar a jovem. Vamos lá! O que você quer? Estou procurando pelo Hammond. Para quê? Negócios. Ele reza na capela, na colina, a esta hora. Se quiser escravos para comprar, vai ter que esperar ele terminar. Ele está rezando. Não teria imaginado que ele era temente a Deus pelo que ouvi falar dele. Mesmo assim, não é algo que surpreenderia nenhum homem que o conheça. Outro bisbilhoteiro. Sabe como é. Fiquem juntos! Vocês nunca aprendem. Glória aos heróis! Um, dois...
3! O cinzento está morto de vez! Faça o máximo que puder! Vamos, capiado! Thank you.
Deuses do mar, nunca lhes devi nenhuma oferenda. Concedam-me outra vitória para que eu possa fazer mais uma oferenda dos meus espólios. Não se preocupe comigo. Porra, o que foi? Ouvi dizer que você era do bando do Karadin. Pode dizer o que quiser, porra. Vamos, fale, seu desgraçado de merda. Estou procurando por Yed Karadin. E quem é você, porra? Amigo de um amigo. Procuro por Karadin. Achei que talvez pudéssemos chegar a um acordo. Quê? O nosso negócio está incomodando os cuzões de Novigrad. Guildas de merda. Vamos, o que estão esperando? Matem o filho da puta! Não me dá escolha. Você já era! Vou acabar com você! Yeah.
gente precisasse de isso. Guerreiros e ir em busca da glória. É o que eu... Ora. Quem sabe a gente precisasse de isso. Ouviu esse barulho? É Freya rangendo os dentes. A guerra está para começar. Hora de afiar nossas espadas. Com Bran morto, quem irá liderar vocês? Não precisamos de um rei para fazer frente aos Cavaleiros Negros. Não há razão para esperar. Me mostre o que tem no estoque. Passar bem. Saudações! Se precisa de uma arma, eu ficarei feliz em forjar alguma coisa para você. Deixa eu dar uma olhada. Thank you.
Até logo. Saudações, estranho. Beba com a gente. O que tem para oferecer? Cuide-se. Cuidado com como anda. E agora, seu lixo? Socorro! Alguém me ajude! Socorro!
magia. Um local de poder. O vento está sibilando. Até que Hiomar, seu colossal crânio, quebrou e as ilhas deste terrível inimigo lhe foram. O adversário da minha pequena Kukum é a montanha. E eu não tenho ideia do que dar para ela. As melhores espadas não valem merda nenhuma se o braço que a empunha for fraco, né? Mestre Geralt,
Um guarda te viu da torre. Me enviaram pra abrir o portão. Por que estava fechado? Essa é a famosa hospitalidade de Skellig. Não. É tradição. Depois do banquete, os burgomestres vão escolher o rei. Então as portas devem ficar fechadas. Somente os filhos e filhas de Skellig podem ficar no castelo. Então talvez eu deva passar outra hora. Todos sabem o que você fez por Ceres e Rialmar. Hoje você é um de nós. Venha. O Kraken espera. Ótimas espadas, mas eu prefiro o meu machado de confiança. Então você voltou? Estava certo, não estava? Não me importaria em dar uma olhada. Até logo. Então você voltou? Não me importa. Até logo.
passado, hein? Então você voltou? Não me importa. Até logo. O que é isso? É... um enfeite. Eu que gravei. Derreta essa espada e a forge de novo. Uma espada serve pra cortar, não pra ser bonita.